Nossa, velho, passei. Sai, Douglas. Sai, Douglas. Sai, Douglas. Ah, não. Fala aí, gente, eu tô aqui no... Ai, começou. Dragon Escape, um minigame novo. E eu tô aprendendo a jogar agora, né? Mas mesmo assim, eu não gosto de ir lá por cima porque eu sempre erro, pulo ali na... É a parte da cerca, né? É mesmo. Eu sempre... Ai, velho, achei que eu tinha caído na teia. Nossa, tô ruim agora. Ah, moleque. Ah, não pulou. Ufa. É que eu sempre pulo na parte de cima, não na parte ali do meio. Tá aqui. Ah, sai, cara. Sai, cara. O cara caiu lá embaixo. Vai que o Douglas tá vindo. Eita, eu faço uns corta-caminho aqui que eu aprendi nos vídeos aí com os meus amigos. Nossa, essa parte aqui eu nunca passei dela, velho. Ah, não, já passei uma vez. Nossa, velho, passei. Sai, Douglas. Sai, Douglas. Sai, Douglas. Ah, não. Terceiro. Beleza, gente. Quem terceiro. Beleza. Vamos pra próxima, que acho que a próxima já é outra tela. Throat Hell, né? Alguma coisa assim, tipo Throat Hell. E começou. Sai, cara. Ela eu só tenho um pouco melhor do que na outra, porque eu joguei, tipo, muito mais nessa do que na outra. Só que é ruim quando os caras ficam na frente. Atrapalha muito. Ah, essa parte aqui começa a complicar, ó. Isso aqui, ó. Tem que segurar shift aqui, que eu me lembro. Aí vai. Ah, consegui. Aí na frente ali tem mais uma parte que... Ah, não. Aí. Vai rápido, rápido, que o Douglas tá vindo. Já era. Então. Não. Aí, já começou de novo a... Eu sempre fico correndo antes, porque aí eu sempre vou lá pra primeira. Porque, tipo, como eu vou por baixo, eu perco velocidade. Aí é bom eu já sair por primeiro. Ai, quase que eu caio. Porque aí eu não caio tanto assim, tipo, caio lá pra quinto, sexto. Ai, não, cai na água. Ai, meu Deus. Pulei. Ah não. F5. Dragon Escape no F5, hein. Nossa, hein. Sou muito parkour. Nossa, eu sou muito bom. Caraca, que estranho. Meu Deus, que estranho. Ai não, caí na teia. Ah não, caí na teia. Pera aí, gente, só vou ficar assim só pra consertar. Só vou chegar aqui e pronto. Nossa, que louco! Ah, não.